da mesma maneira que a criança tem a mamãe, o papai, a família, a escola, quando ela já vai para a pré-escola, ela tem que se relacionar, querendo ou não, ela é obrigada a estabelecer uma relação com o consumo, porque ele invade, através da publicidade, a vida cotidiana dessa criança. E eu digo que ele invade através da publicidade, especialmente agora em que o merchandising está presente também em programação infantil dirigida à criança. Em programação em que tem um apresentador ou uma apresentadora e no meio da programação, aquele ser que tem a confiança, que tem o afeto da criança, se dirige a essa criança com a confiança que essa criança tem por ele e diz: eu pessoalmente, é o tal merchandising testemunhal, acredito e consumo tal produto infantil. Então, essa é uma publicidade escamoteada, enganosa, porque a criança não reconhece nas palavras de quem ela admira um discurso comercial e ela acredita como se fosse simplesmente mais uma das, vamos dizer, das palavras que fazem parte do roteiro do programa infantil. Essas propagandas embutidas na dramaturgia, na narrativa do programa, seja numa série, seja num desenho animado, seja num programa de auditório de uma apresentadora, elas induzem a criança a achar que o valioso é aquele produto que quem está anunciando ou quem está escolhendo diz que é o que vai tornar essa criança ou poderosa, ou bonita, linda, cheia de possibilidades que ela pessoalmente, fora do acesso a esse produto, não tem. E eu poderia dizer que, na verdade, esse produto induz a criança a acreditar em mentiras, em fantasias que no mundo psíquico ela já traz, eles do ponto de vista externo a esse mundo psíquico, a essa realidade psíquica, confirmam, só que quando essa criança vai no princípio da realidade, consome esses produtos, se ela tem poder de compra, né? Atormenta os pais, põe os pais numa difícil e constrangedora situação de se sentirem pais que amam, se compram, pais que não amam, se não compram. Enfim, quando ela está de posse desses produtos, ela percebe que com ela não funciona. E a dúvida que costuma aparecer para essa pergunta, por que que comigo não funciona, é uma resposta do tipo: eu que falhei ou que não tenho algum recurso, porque se a apresentadora, que é uma celebridade considerada por todos, está afirmando uma verdade, é eu que não sirvo e que não pertenço a esse mundo onde esta verdade vigora. Aí vem aquela vergonha de si que está presente, que participa da construção de uma autoestima muito baixa e que, somado a outros fatores que podem acontecer na vida dessa criança, podem participar de um funcionamento mental depressivo, um quadro depressivo, um desânimo frente a uma série de desafios, alguns desafios incontornáveis. Vamos pegar alguns exemplos do consultório. Uma menina que não tenha um biotipo que possa alcançar o tamanho, a altura, a magreza,
a cor dos olhos que aparece numa modelo de apresentadora, ela vai tentando, usando todos os produtos que lhe são oferecidos para consumo, se aproximar desse modelo. Mas ela não consegue alcançar. Ela pode até, no meio desta batalha, entrar, né, dependendo dos antecedentes, da predisposição genética, do funcionamento mental familiar, da relação que ela tem com a figura da mãe, que é uma relação importante, que participa no quadro da anorexia. Dependendo de todos esses fatores que participam da eclosão de uma bulimia, de uma anorexia, ela pode correr esse risco e, enfim, deflagrar um quadro que já está engatilhado por toda essa situação prestes a explodir. Quer dizer, não é a publicidade sozinha que causa. Ela participa, às vezes ela faz o gatilho dar o tiro, né? Mas ela seguramente está presente num cada vez mais crescente número de meninas com essa dificuldade em lidar com o próprio corpo. Por exemplo, na Espanha, eu estive há 2 anos atrás, estava uma campanha no país inteiro, a partir de uma proibição de que as modelos tivessem menos de um determinado número de quilos de uma massa corporal, para que isso não servisse de exemplo de um bom corpo para as meninas quererem imitar um corpo esquelético, por exemplo. Aqui, as meninas que sonham em ser modelo, elas se submetem, de fato, a modelos inalcançáveis de magreza, inalcançáveis de corpo mesmo, né? Que às vezes não é só a questão da magreza, que acabam por determinar a elas a sensação de uma impossibilidade e de um estrago. É como se elas tivessem, do ponto de vista mental, o corpo estragado, a natureza estragada, já que elas não podem participar deste grupo dos escolhidos para a beleza da hora. Um pouquinho antes do estirão, porque assim, numa curva de Gauss, você pode imaginar que tem uma média de idade em que o menino vai sofrer o estirão na hora que ele recebe os hormônios e ele vai ter aquele crescimento, alguns na média, alguns um pouco antes, alguns um pouco depois. Aqueles meninos que estão um pouco fora dessa média, eles têm um sofrimento bárbaro, porque eles se chamam não só de baixinhos, mas de pouco homens, quando demora um pouco o aparecimento desses sinais sexuais secundários, né? A voz mais grossa, a penugem, né? O corpo tomando toda, vamos dizer, a conformação de um corpo mais de menino, né? O tamanho do pênis. Eles passam por um processo de sofrimento que, conforme for lidado pelo grupo de pertencimento, a escola, o grupo de colegas e o grupo familiar, pode realmente ser um pouco mais do que simplesmente uma pedra no caminho. Pode marcar esse menino no sentido de ele se sentir um menino fora, completamente fora do seu grupo. Ainda estamos falando na questão do corpo. Mas há outras questões de exclusão e de vergonha de si que estão agregadas a essa mesma situação, que é, por exemplo, o acesso ao consumo. Então, por exemplo, ter um tênis ou não poder ter um tênis que está sendo anunciado também significa um ataque à autoestima desse menino ou dessa menina, que o coloca naquele momento do desenvolvimento, que é a adolescência, em que a identidade, na hora que está se formando,
naquele período, se forma pelo espelho dos amigos, tanto é que eles andam em grupo, todos do mesmo jeito, quando a onda é andar daquele jeito. E, além do espelho, é a sensação de pertencimento que ajuda ou atrapalha a sensação de ser pertencente ou não pertencente a um grupo, que é a base da formação, né, e da segurança de identidade. Então, ter ou não ter nesse momento é muito mais avassalador do que o ter ou não ter em outros momentos da vida. Nós temos que pensar que essa publicidade se relaciona com esta sociedade que está sendo construída, e essa mesma sociedade que está sendo construída também constrói uma infância que não é por acaso tem a ver com esta publicidade. A infância que hoje, de duas décadas, três para cá, quer dizer, o que se vê não só na clínica de consultório, mas na saúde pública, na formação e no desenvolvimento da criança, na relação dela com os pais, no que passam os pobres pais no contato com seus filhos, ajudados também por uma publicidade ou por modelos que vêm de uma mídia, uma televisão comercial ou fechada, que é comercial, ela exprime o seguinte equívoco. A criança e o próprio pai vê reforçado, também nessas mídias, a ideia de que, para ele ser um bom pai e uma boa mãe, ele tem que gratificar esse filho, essa filha, ou seja, fazer o que esse filho, essa filha quer, independente de se ele acha que está certo ou se acha que está errado. Começa com o bebê pequeno, não deixar essa criança, no momento em que ela já pode esperar, aprender a esperar, ela receber imediatamente tudo que ele acha que ela precisa, de tal maneira que essa criança, por não aprender a esperar, não aguenta a menor forma de angústia. Ainda que ela tenha uma sensação de que virá a água, virá o xixi que está sujando ela, molhando, vai ser resolvido, o cocô vai ser tratado, o calor vai ser de alguma forma resolvido, se essa criança não aprende a esperar, já desde pequenininha, ela não aguenta angústia nenhuma. Ela já entra em pânico e tem aumentado o transtorno de pânico na infância e transtornos de ansiedade na infância, porque ela não aprende a lidar com a angústia, que é justamente o resultado da criança em relação aos conflitos que vêm da frustração. Mais adiante um pouquinho, essa criança, quando entra na escola, ela se depara com a seguinte situação: se em casa eu era um tirano e todo mundo fazia tudo para mim, e eu tiranizava minha mãe e meu pai, agora meus colegas não fazem como eu quero, porque são, eventualmente, até cada um tirano em suas próprias casas. Todos reis nas suas próprias casas. Mas são estes outros colegas que dão pela primeira vez um pequeno princípio de realidade para o outro companheiro. E os professores, ainda que, dependendo da escola em que esteja o seu filho, o próprio professor tenha um impedimento de exercer a sua função de professor, que é dar esse princípio de realidade, da lei, lei com L maiúsculo, né, da princípio de realidade, porque os donos da escola eventualmente não querem que o professor ou o coordenador entre em qualquer tipo de conflito com os pais, porque também vêm os pais como consumidores e não como, e portanto os filhos também como consumidores e não como educandos. Disto resulta
crianças que, se não tiverem na escola esta segunda chance de lidar com a frustração, lidar com a falta, lidar com o não, vão usar todos esses produtos que são oferecidos pela publicidade como forma de acumular, ter, possuir e não usufruir, brincar e viver enquanto brincadeira. Tudo vem sem esforço, tudo vem sem desejo, sem nada para realmente merecer. Não tem a menor possibilidade de você ter uma frustração que você enfrente e, portanto, você tenha o gosto de vamos dizer, merecer alguma coisa. Então, nada tem valor, nenhum valor no sentido de dinheiro, porque a criança hoje, pelo menos de classe média alta, ela não tem ideia de valores, assim como não tem ideia do outro, né? Ela dificilmente se coloca no lugar do outro, quer dizer, ela está com a capacidade de amar comprometida, o que, portanto, vai comprometer a qualidade de vida dela, porque a capacidade de amar dela é um critério de felicidade dela, né? E ela, além de não ter ideia do valor, ela não consegue usufruir deste valor. Eu acho que todas as vezes que deixamos passar essas situações que a gente, por percepção, tem noção de que algo está errado e a gente não faz nada. Então, me preocupa muito mais o silêncio de quem percebe e não acusa que algo está inadequado com as atitudes pertinentes a essa percepção, né? Do que, não que as outras coisas não estejam importando, as outras são fundamentais, mas vou dar um exemplo bem concreto. Nós vivemos nesse momento uma das maiores consequências da ausência de limite de dentro de casa, em que a criança tudo pode, e a voracidade das indústrias de bebidas alcoólicas, particularmente a cerveja. A publicidade de cerveja dirigida a meninos de 10 anos como público-alvo fideliza esse público que depois morre, e cada vez morre mais, em desastres de automóvel em que está alcoolizado, morre e mata. Muito bem, eu tenho escutado tudo sobre proibir a venda de cerveja, bebida alcoólica na estrada, tornar a punição mais rígida, mas o problema de base, que é não permitir a publicidade da cerveja que atinge a tenra idade, que forma esses meninos que rapidamente vão dar cerveja, maconha, cocaína, heroína, é o que eu vejo no consultório. O uso da cerveja leva rapidamente àquela sensação gostosa que tem a ver com sair da realidade, que é tão difícil de enfrentar para esses meninos que se acostumam a não lidar com o princípio da realidade. Como que faz isso quando cresce? A bebida também tira. Muito bem, agora nós temos que votar a legislação que vai regulamentar essa publicidade de cerveja. Lamentavelmente, o que vai ser votado, escolhido pelo governo, foi a proposta mais suave em relação ao horário de permissão, a que permite que passe a partir de 9 da noite anúncio de cerveja, em que estão todas as crianças assistindo novela, programa. Quer dizer,
não vai mudar nada. Vai se continuar gastando em saúde pública, em reabilitação, né, de meninos e meninas que ficam tetraplégicos, paraplégicos, uma fortuna, privilegiando os interesses da indústria, né, de cerveja, quando em países que defendem sua infância é absolutamente proibida a veiculação de publicidade dirigida à cerveja. Então, quem é o vilão? Um vilão é esta ganância de empresas que respeitam as regras de países que não permitem a publicidade de cerveja nos países em que isso não é possível passar publicidade. E aqui neste país, onde viramos vilão, a hora em que a gente permite que governos se curvem, né, ajoelhem aos interesses dessas multinacionais, sem haver uma série de manifestações da sociedade civil que obriguem esses governos a agirem de acordo com os interesses da nossa infância e da nossa adolescência. Em primeiro lugar, algo que está sendo esquecido. Nós não podemos deixar de pensar que ela já tem estruturada a percepção a partir de tudo que ela assiste, com os valores que já estão anexados ao que ela assiste. Ao próprio discernimento dela já vai acontecer, mas a partir do que ela assiste. Vou dar um exemplo. Se você ensina seus filhos desde pequenininhos, e você ensina com seus atos, não só com as palavras, a tratarem todas as pessoas da mesma maneira aberta, amorosa, calorosa, acolhedora, sem a menor diferença, menor preconceito, né, menor separação de raça, cor, gênero, é assim que eles vão estruturar a percepção deles. Quando chega aos 12 anos, eles vão fazer as escolhas deles, mas baseadas na estruturação da percepção deles a partir dos 12 anos, segundo o Piaget. Você pode dizer que já se chega num pensamento lógico, porém, não podemos esquecer de olhar de que maneira foi estruturado esse pensamento nas fases anteriores do funcionamento mental dessa criança. Porque deformidades anteriores, a ausência de limites em todo o tempo anterior, ela também vai me promover deformidades. Ele vai chegar com 12 anos achando que o desejo dele é uma ordem, em que ele manda e tem que ser obedecido, mesmo que ele tenha 12, 13, 14, 15. Um menino de 16 anos saiu dirigindo o carro do condomínio dele. O segurança disse: você não pode dirigir. Telefone para o meu pai. Era mais fácil segurança perder o emprego do que o pai dele impedir ele de dirigir o carro. O menino saiu, pegou o colega de 16 anos, três meninas no outro condomínio ao lado, todas de 16 anos, e eles foram dar cavalo de pau nos condomínios ali ao redor de São Paulo, classe média altíssima. E esse carro virou e caiu dentro de um dos lagos. Os dois meninos fugiram. Das três meninas que morreram, duas poderiam ter sido salvas, porque morreram afogadas, mas os dois meninos fugiram. A terceira só que morreu com a coluna cervical. Agora, o menino que estava dirigindo, o pai mandou para a Inglaterra. Esta que foi a
punição, quer dizer, a premiação que esse menino teve, a responsabilização. Ele tem mais de 12 anos, ele tem 16 anos, mas toda a percepção dele deve ter sido construída a partir dos valores e dos equívocos de um pai que tira de qualquer tipo de dificuldade, de apuro, e mais, que permanece esse menino vivendo uma situação fora da realidade, portanto, na onipotência. Esse pai não percebe que esse menino corre risco de vida, não só do ponto de vista mental, de se tornar um psicopata, de se tornar alguém completamente uma arma contra si mesmo, mas corre, do ponto de vista real, risco de vida, né? E risco de vida para outros. Então, perguntar com que idade uma pessoa tem condição de discriminar, este menino, ele funciona provavelmente ainda como um bebê do ponto de vista psíquico, pela forma de agir. Esse pai, com todo amor que ele tem, ele faz tudo para acertar esse pai e essa mãe. O que ele não consegue ter percepção é que esse filho só vai se desenvolver no contato com a realidade e, portanto, no contato com a frustração, no contato com o não, com o não dá, com o não pode. Que esse suporte da realidade é a única possibilidade para que esse filho se volte a si mesmo e arranque de dentro dele todo o potencial que ele tem para dar uma solução àquilo que ele quer e está recebendo um não, para criar novas saídas. Tudo que o pai, por equívoco de achar que o amor tem que gratificar, for fornecendo, né, for dando na boca do filho, né, batendo a fruta e dá que nem vitamina, ele vai impedir esse filho de treinar os dentes, treinar a falar, treinar a se movimentar, treinar a parte motora, treinar a parte de relacionamento, treinar a parte desse menino aprender a esperar a vez dele, aprender a esperar a frustração, né? E esse pai se engana que esse menino não aguenta. Esse menino, essa menina, aguentam muito mais do que ele imagina. Mas só na situação da realidade é que ele vai poder desenvolver todos os seus talentos e todas as suas possibilidades. Se esse pai deixar esse menino na água para aprender a nadar, já que todos os ensinamentos, né, o pai é o técnico, ele está dando, a piscina não é funda, mas se ele não ficar na água solto, não adianta. Agora, o que vai acontecer de risco é que, assim, se esse menino cair numa água e tiver o risco de se afogar, o pai não vai estar ao lado do menino, simbolicamente, a vida inteira. E na primeira, ele não aguenta a realidade. Daí que a gente diz que o grande grupo de risco vulnerável para a droga é a criança que tem tudo satisfeito, que tem tudo pelo consumo ou pelo prazer, né? Ou vamos dizer que acaba tendo uma certa relação simbiótica com pai e mãe no sentido do seu próprio desejo, né? Que faz dos seus pais o prolongamento do seu desejo. Sabe por quê? Porque ela não consegue construir a identidade dela, porque ela não consegue se desimbiotizar. Essa simbiose que havia na barriguinha da mamãe, ela não consegue fazer essa separação. Ela ainda acha que a mãe tem que supri-la e nutri-la. E pior, o pai e a mãe, que teriam que fazer ter esse insight, essa percepção, também acham que eles têm que fazer isso. Você vê gente com 30 anos de idade que não consegue autonomia, não consegue trabalhar, viver do próprio salário,
ter a sua própria família, ter a sua própria casa, porque não conseguem pensar sozinhos, serem críticos, usar a cabeça, independente, né, do coração, porque tudo está misturado, vivem uma relação de dependência. Eu recomendo que a televisão não paute a agenda da família, não paute o horário, não paute os encontros, que a conversa não seja da família, não seja em frente à televisão, que o jantar não seja antes ou depois da novela das oito, né? E que ninguém tenha televisão dentro do quarto para que se facilite o encontro e o diálogo da família. Eu acho que é fácil se entender que, para um período de vida que vivemos, né, em que todos trabalhamos tanto, o máximo que a gente puder fazer para uma criança não se isolar e para ela ter a possibilidade de brincar com outra criança ou conversar com o pai e a mãe, o máximo que a gente fizer ainda é pouco. Outra ideia é a seguinte: nós temos que dar o exemplo, por isso que às vezes a gente é vilão também. A gente, adulto, não entrar e ligar a televisão automaticamente para fazer companhia. Que a gente, para a própria criança, saiba exatamente o que é que ela vai ver naquele horário que vai ver. E não ajude essa criança a ficar adita, viciada, simplesmente no veículo, na televisão, como algo a ser ligado para preencher um vazio, né? A questão da passividade da criança frente à televisão, que facilita, especialmente quando a criança come em frente à televisão, que não vê nem o que comeu, também é outra coisa que os pais precisam estar muito atentos, né? Hora de comer, hora de comer, hora de ver TV, de preferência depois de fazer lição, para que a TV quase que seja algo por último de tudo que deveria fazer parte da vida saudável infantil, né? Criança precisa brincar, brincar especialmente com criança. Há alguns abusos, né, em classe média alta, que ocorrem dentro dos próprios grupos de amigos, né? Então, mas assim, muito recentemente, em condomínios privados, assim, meninas tipo 16 anos, quer dizer, que não são nem assim de 12, em que tiveram tamanha dificuldade, tamanha vulnerabilidade para dizer não, porque também tem, para a mesma regra que recebem, passam, né? Acham que dizer não pro cara que está um pouco alto, mas mais ou menos alto, que diz que quer que ela faça tal coisa no corpo dele, porque se ele não fizer, se ela não fizer, ele vai espalhar que isso e mais aquilo dentro do condomínio, e a menina faz isso dentro de consultório privado. E quer dizer, a menina com todos os recursos, em todos os sentidos, né, de dizer não, do ponto de vista psíquico, foi uma menina que me chegou assim, né? Não conseguiu dizer e depois, claro que entra em depressão, né? Por que que não conseguiu dizer? Mas não conseguiu dizer. E ele não tinha uma arma apontada para ela. Era simplesmente um abuso. Ela estava no carro dele, ele dando uma carona, né? Isto tudo tem a ver com esse mesmo tipo de ambiente que banaliza a sexualidade como parte do mercado. Vamos partir de uma coisa que eu acho que todos nós queremos ser amados, né? Talvez esse é um ponto comum de que todos nós queremos ser amados. A questão é que se uma criança não consegue construir um critério
desde pequenininha, sobre o que exatamente é esse amor, ela pode ter uma série de equívocos, como eu estava falando dos equívocos de que ser amado é ser gratificado. Por exemplo, um dos equívocos que a publicidade pode introduzir e se acabar por bater esse equívoco com um equívoco que ela já tenha recebido em casa ela recebeu: para ser amada, eu tenho que ser gratificada. Não pode ser que eu seja amada e receber um não na vida. Isso é um equívoco, né? Às vezes até é muito mais difícil receber um não, e é muito mais difícil amar dizendo não, né? Dá muito mais trabalho dizendo: meu filho, não é jogando roupa no chão, e vai lá, pega a roupa, e dá muito mais trabalho essa parte de cuidar da educação. E a publicidade, ela joga idealizadamente algumas ideias, seja de corpo, seja do que é uma mulher, seja do que é um homem, seja do que é uma série de instituições, habilidades, qualidades que a criança pode ir absorvendo, como que são estas as aspirações das pessoas, se elas querem serem amadas, né? Agora, a junção sexualidade e produto sempre foi promovida na publicidade. Há agências que usam, inclusive, um Rochas, que é um teste estrutural de psicologia, que mapeia em quem o preenche o desejo inconsciente da pessoa. Então, não é nem consciente, é inconsciente. Agora, imagine que você construa uma peça publicitária, né, ainda que dirigida a uma idade de 12 anos, por exemplo, estimulando as áreas que ainda não estão completadas, que são áreas genitais de um tipo do erógeno que ainda não está consolidado, e apresente isso como de fato é feito, de maneira geral, por exemplo, com apresentadoras e produtos de roupa para criança, né? Os produtos, na verdade, de maneira geral, de roupa infantil, são produtos de roupa de adulto, só que com medida para criança, que a gente costuma achar que até estimulam a pedofilia. Quer dizer, um adulto olha uma criança vestida de mulherzinha, de mulher, só que no tamanho de adulta, né? Rendas, né? Meia calça de renda, sapato bem alto, depois aí põe batom, exatamente como ficam, vamos dizer, as dançarinas meninas junto com a apresentadora de vários canais, né? Isso aparecia até em apresentadoras mirins fazendo dança da garrafa, coisas assim, né? Isso eu acho que é uma... Da mesma maneira que a violência apresentada junto com a sexualidade, eles provavelmente eles atuam em objetos internos nossos extremamente sedutores. Sexualidade, violência, voyeurismo, todos são, vamos dizer, aspectos da nossa vida mental que promovem uma atração em todos. Se isso até é testado, né, para uma, vamos dizer, quer-se fazer uma peça publicitária para uma faixa social, para uma faixa etária, naquele grupo que é testado, se tiram algumas conclusões e é feita a peça, provavelmente o produto, vamos dizer, televisivo vai sair mais ou menos de acordo com o que se quer. Aí, seja a classe social que se quer, vai se propor uma menininha vestida de mulherão, vestida de mulher sexy, que a partir do fato de receber como alimento aí pedagógico, ela recebe via uma instituição que é televisão, que para ela tem autoridade de um professor, né? Passa na telinha,
É verdade. Ela recebe uma orientação que ela passa a assimilar como verdadeira. Há muito tempo atrás foi tirado um anúncio pelo Ministério Público da Xuxa, em que ela propunha que as crianças jogassem os tênis usados fora, para que comprassem os produtos de tênis novos, né? Parece que não há uma reflexão dentro de políticas públicas para haver uma regulamentação em relação à publicidade.